volta, não está porque te ama, só está ali por interesse, porque está recebendo alguma coisa. Mas Jesus vai botar para correr todo mundo que está na sua vida só por interesse. Sai todo mundo, porque agora eu vou avivar essa menina. Sai todo mundo, porque agora eu vou trazer um avivamento sobre essa adolescente. Ela vai voltar a viver, ela vai voltar a ter vida, porque um pai resolveu buscar intimidade. E não tem um pai que busque intimidade que o teu filho adolescente não seja avivado por Jesus. Jesus vai avivar o teu filho, Jesus vai avivar a tua filha, Jesus vai avivar o teu filho, Jesus vai avivar a tua filha. Tem um pai aqui para adorar, tem uma mãe aqui para adorar. Jesus vai ressuscitar o teu filho aqui essa noite. Olha, para mim é uma honra. Eu tenho dito esses dois dias que eu estou aqui, que para mim tem sido uma honra. A segunda Assembleia de Deus construída no Brasil é histórico e é muito emocionante para mim. E é o primeiro congresso de adolescente, né? Então eu participando, eu sei que eu passo a fazer parte da história dessa igreja. Então foi bênção demais. Jesus batizou 17 adolescentes com o Espírito Santo. Então Deus, de verdade, reavivou a nossa vida. Deus trouxe vida para esse adolescente. Então foi bênção demais, uma honra para mim, pastor. Para agradecer todo o apoio nos dado, na pessoa do pastor presidente Carlos Natalino, ao pastor Salomão Coelho, que é o presidente da UMADEB, a todos os envolvidos, nossos líderes. Eu não vou citar nome aqui, porque talvez seria injusto com alguns, mas eu quero agradecer a todos que de forma presente e ausente foram participantes desta festa. E quero dizer para vocês que o desafio continua e, se Deus quiser, o ano que vem nós estaremos novamente fazendo esse congresso de adolescente para que o nome de Jesus venha a ser glorificado nas nossas vidas.